tentando encontrar a solução dos meus problemas. Muitas vezes fui assim, sem saber o que fazer, me encontrava perdido por este mundo. Mas Jesus chegou pra mim, mostrando o caminho, a verdade e a saída, fazendo eu entender no mundo não tinha nada pra minha vida. Mas Jesus chegou então, abrindo meu olhar e mudou a minha vida. Me entreguei de corpo e alma e de coração. A mudança de Jesus na minha vida, ela é real. Você não sabe como, mas Ele é fiel. Eu hoje estou aqui fazendo a diferença nesta terra, porque eu sou de Deus. E se você quiser entregar a sua vida agora, venha correndo sem demora. Faça como eu fiz e terá vitória. Mas Jesus chegou então, abrindo meu olhar e mudou a minha vida. Me entreguei de corpo e alma e de coração. A mudança de Jesus na minha vida, ela é real. Você não sabe como, mas Ele é fiel. Eu hoje estou aqui fazendo a diferença nesta terra, porque eu sou de Deus. E se você quiser entregar a sua vida agora, venha correndo sem demora. Faça como eu fiz e terá vitória. A mudança de Jesus na minha vida, ela é real. Você não sabe como, mas Ele é fiel. Eu hoje estou aqui fazendo a diferença nesta terra, porque eu sou de Deus. E se você quiser entregar a sua vida agora, venha correndo sem demora. Faça como eu fiz e terá vitória. E terá vitória.